Fala, moçada, beleza? Olha aí, Fujona, passou lá pro outro lado, a terra nossa tá do lado ali, né? Do lado do vado, do lado de lá. Nós vai ter que dar a volta por aqui, porque lá não tem jeito de ela passar, que ela fugiu e foi pras vacas lá. Aí, outro fujão também. Aí tá o que, ó, puxando o cabrestinho, as vacas ficou do outro lado, vim pela terra do homem ali, ó. Aí, ó. Ó, caça-vaca aí, ó. Chama. Valoriza não, ó. O dia das mulheres foi ontem, mas hoje que é o trabalho dela, ó. Chama, toma. Vai. Você vai filmando nós, hein? Vamos. Lá atrás, meu amor. Bora, Cacó. Aí, mano. Eu que tenho a vida nova, ó. Chama. Vai, não. Tá. Vocês acham que ter as coisas é fácil aí, ó? Como que é fácil? E ela tá doida pra mim dar um estrego, ó. Meu dedo. E as duas fiel companheiras vai, ó, uma no pé e a outra lá, ó. Aí, a mais preguiçosa agora virou corajosa. E a outra que é corajosa virou preguiçosa. E além de tudo, falta 20 minutos pra mim trabalhar, viu? Vai esperar 4 horas pra mim trabalhar. Nem tempo de almoçar eu tive. Assim, mais ou menos, né? Tá vendo? Vem, vai. Você cai aí, minha filha. É. Moçada, e essa aqui é aquela vaca que eu tava amansando de cabreço, sabe? Eu peguei 3 vezes e tive que soltar. Não tive tempo de mexer. Aí você vê como é que já tá andando. Essa é a 4ª vez que eu pego ela de cabreço. De corda de cabreço pra puxar. Já tá indo bem porque meu amor tá tocando atrás. Mas tá aqui. Top. Meu filho. Ainda tá longe, galera, ó. Lá em cima naquele pé de pau lá ainda, ó. Nós vai ter que ir. Vai ter que andar um bocado de chão, viu? Eu já tô cansado, ainda bem que meu bem trouxe um pote de água ali, uns trem ali pra nós comer. Que eu tô morto de fome. Tô morrido de fome. Tô morrido mesmo. Tô morrido de fome. Olha aí a máquina aí, ó. E o safado, ó. O safado tá doido pra mamar, ó. Chato. Esse que dá a fugir, ó. Viu o que dá a fugir? Meu amor, tem um trem ali debaixo das pernas dele. Será o que que é? Deu um bicho ali, será? Depois de chegar lá em casa, vou ter que olhar. Olha o tanto que tá gordo. Só come e dorme. Ai, que mentira. As fujonas vai embora. Mostrar o trabalho que a máquina fez. Isso aqui vai virar tudo soja daqui uns dias, se Deus quiser. Ei, quase me levou, ó. Mutuca. É mutuca, não. Mutuca tá ferruando ela, aí como é que tá. Mutuca isso aí. Ei! Ei, senhor! Vamos! Vem, meu bem! Te machucou? Mas cortou? Ah, então cortou. Você tá ardendo? Tá sem sangue? Não. Então tá. Deixa eu passar o telefone pra ela. Tá. Calma, Su. Ué. Dá um telefone. Vem por aqui, ó.
Pode vir, Cacá. Ela tá com raiva de mim, você tá... Você tá tocando. Não, você não tá batendo, tá tocando. Ah, mas ela tá revoltada. Moçada, então, a Cacá tá estressada aqui, eu vou puxar ela logo, pra ela acalmar. E esse foi o vídeo, de quem gostou, deixa o like. É, se inscreve no canal pra ajudar nós a trazer mais conteúdo. E eu com um palito aqui, isso que faz mal, mas deixa o pau quebrar. Se inscreve pra trazer mais conteúdo. E esse foi o vídeo. Me segue lá no Instagram, que eu vou deixar um vídeo top dos top lá. Beleza? Hoje. Vou deixar lá hoje ainda, nos stories também. Vou deixar um vídeo top dos top lá. É, me segue lá. Arroba Diego _ Alves 51. Lá no Instagram. Vai ter vídeo top, top. Falou, valeu, se inscreva, deixa o sininho, comenta aí. E é isso mesmo. Falou, valeu, deixa eu acabar o vídeo que eu tô...